Vem pra cá, mestre! Como é que vai? Mestre, tudo bem, é você, Rafa? Tudo bem, meu Diegão? Sou mestre. Boa tarde pra todo mundo. Sou o maior golpe que existe nessa cidade. Fala pra mim. Tubarão, já chegou? Tá em Goiânia já. Amanhã tem Vila Nova e Londrina, penúltima rodada do Campeonato Brasileiro da Série B, né, Diogo? Importantíssimo. Tá. A gente não quer, mas pode decretar o rebaixamento do Londrina pra Série C, ou então pode dar um bom fôlego, né? Mas é a última chance, matematicamente falando? Não, não. Ah, tá. Duas rodadas e ainda vai se definir na última rodada, mas, matematicamente, o Londrina pode cair nessa próxima rodada. E vamos ver o Márcio Fernandes falando? Bem, se fosse o Cid, seria o seguinte. Passei para você. É que eu vou na imaginação que eu não consigo fazer isso na prática. Eu também não consigo fazer. Vai lá, meu irmão. Manda ver. Vamos ouvir o Márcio Fernandes falando sobre dois atletas muito questionados pela torcida, mas que deram resposta no jogo contra a Ponte Preta. Eu falei, Santiago, nós estamos criando bastante, a bola está passando ali, está precisando um jogador para empurrar essa bola para o gol. Detalhezinho, posicionar no lugar certo, onde que a bola vai passar, para você poder fazer o gol. E aconteceu. O Renato fez uma jogada fantástica pela direita. E isso também é uma coisa que a gente tem que enaltecer, porque teve alguns momentos que o Renato teve dificuldade para se apresentar aqui dentro do Londrina. E isso é uma coisa também que às vezes o torcedor não entende. Ele é um jogador estrangeiro. É um jogador que, às vezes, você vai para fora, você sente isso. Você precisa um pouco mais de tempo para maturação, para poder realmente se entrosar com o grupo, para poder sentir confiança. Né? E ele teve esse tempo. Ele fez uma partida ruim, que foi a primeira contra o Botafogo, mas ele foi ganhando condições dentro dos treinamentos. Quando a gente sentiu que realmente ele estava solto, que ele podia nos ajudar, aí nós colocamos. Ele vem nos ajudando muito. Um jogador de muita força, leva o time para o ataque. Né, e fez uma jogada fantástica para que a gente pudesse fazer o gol. Os dois devem, ou pelo menos o Córdoba deve ser titular amanhã, Diogo. É, pipinaço para descascar, né? É, amanhã não, sexta, né? Tô achando que hoje é quinta. Sexta-feira, hoje é quarta. Hoje é quarta, né? Pipinaço para descascar.